to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Gente, bom dia. Eu, logo quando eu vim mudar pra cá, eu tive que desfazer de um monte de coisa, mas de um monte de coisa mesmo, né? Desde Papai Noel pra todo mundo. Mas vendo aqui nesse apartamento, ele é muito pequeno. Então, dentro desse quarto, eu não tenho guarda-roupa. Então, eu tô tentando adequar as coisas que me sobraram, as coisas que eu tenho, com as coisas que tá aqui agora. E tentar arrumar um espaço. Então, eu vou tentar deixar da melhor maneira possível. E se vocês acharem alguma coisa, assim, que não ficou legal, eu preciso de ideias, né? E a verdade é que eu tô bem triste. Porque cada dia que passa, eu achei que eu ia gostar muito mais daqui. Aqui tudo é distante. Mas, assim, todos os dias que eu acordo, eu leio a Bíblia, leio a palavra, faço uma oração para que Deus venha me direcionar e me dá o melhor caminho, né, de uma nova estação que virá. Então, bora pro vídeo? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Gente, eu queria colocar isso aqui, ó, que eu comprei na Ajoelho o ano passado, no mês de julho. Aí, como a dona Serena pediu a casa, né? Porque entrou água na casa, eu pedi pra ela arrumar, não houve acordo, mas tá tudo certo até agora. Aí, eu ia colocar esse aqui na cama. Mas como eu fiz essa almofada aqui, gente, ó, eu que fiz. Aqui. Tá tudo certo até agora, só foi eu abrir, não deu problema. Aqui, ó, eu fiz, entendeu?
aqui, ó, eu costurei a mão, vocês podem ver, ó, mostrar bem pra vocês verem, eu costurei a mão, tá vendo aqui, ó, costurei a mão, aqui do outro lado, olha, aí enchi aqui com os negócios de travesseiro. Só que na hora de eu comprar o zíper, eu comprei um de cada. O preto era pra outra almofada. Aí eu acabei usando esse daqui. Aí ficou assim, ó. Fiz as duas, a mão. Uma ficou com o zíper preto e a outra com o zíper branco. Mas tudo certo. Aí eu vou enfeitar a cama aqui. O que acontece? Tá chovendo aqui, mas isso não é problema. E o chão fica tudo úmido, parece que tá grudando, melado. Já passei pano várias vezes pra ver o que que é. Se acho que o antigo dono limpava a casa, sei lá o que ele fazia aqui. Mas resumindo, tá tudo assim. Então, esse aqui eu vou deixar pra próxima. Esse joguinho aqui. Na próxima cama posta, eu ponho esse aqui. Esse aqui eu vou fazer um outro almofadinho, eu vou encher esse aqui também. Mas agora é o fato da cama. Vou terminar de arrumar e vou mostrar pra vocês verem como é que fica. Ali eu sou brasileira, gente. Eu ganhei a bandeirinha, vai ficar ali. Eu sou brasileira, ninguém pode falar nada. Aqui não tem nem A nem B. Eu sou brasileira e pronto. Não tenho onde colocar essas coisas aqui, porque o apartamento é pequeno. Na outra casa, pelo menos, eu colocava no rancho. Então, eu vou tirar isso aqui tudo, vou colocar no quarto da mãe do guarda lá. Vou ver que eu posso arrumar aqui. Esse espelho aqui eu queria pendurar, mas eu não sei aqui porque a parede aqui é muito dura. Eu vou ver um lugar pra ficar espelho, mas a gente vai arrumar um lugar. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you. Gente, já terminei aqui o quarto, ficou arrumadinho na medida do possível, né? Não coloquei nada aqui porque não tem pra colocar. Ali, janela ali, brasileiro. Tô assistindo filme. Aqui, tirei pó, passei um paninho básico. Meu quarto só isso. Futuramente, em nome de Jesus, pretendo colocar nesse espaço aqui um guarda-roupa. De três portas, de acordo. Agora eu vou resumir essas caixas aqui, gente, que estavam no meu quarto. Fica difícil, né? E ali agora eu vou mostrar pra vocês algo que vocês precisam saber. E é bom. Gente, devocional é dizer o quê? É você sempre estar na presença de Deus e você estudar cada dia, né? Um pouquinho da palavra. Mas não é só uma questão de ler a Bíblia, você orar, buscar e saber que Deus é o entendimento. Então, eu abri a palavra aqui no Provérbios, capítulo 8, que é a excelência da sabedoria, né? E saiu aqui no versículo 7, que eu vou ler aqui para vocês aqui, ó. Porque a minha boca clama a verdade e os lábios abominam a impiedade. São justas todas as palavras da minha boca,
Não há nelas nenhuma coisa torta, nem perversa. Todas são retas, para quem entende, as justas e para os que acham o conhecimento. Aceitai-o, o meu ensino, e não a porta, a prata e o conhecimento, antes que o ouro escolhido, porque melhor é a sabedoria do que as joias. Amém? Então, assim, isso aqui é muito bom, né? A gente lê cada dia um pouco mais do conhecimento da palavra, né? Porque você edifica a sua alma, você edifica a sua vida, você se sente cada dia melhor. E o que a gente pode aprender com a palavra de Deus, a Bíblia, ela é sagrada. Ela é o único livro que vai dizer tudo aquilo que você quer, daquilo que você precisa, daquilo que você necessita ouvir, mas não aquilo que a gente acha certo. Mas a Bíblia é o verdadeiro conhecimento, né? Está em Salomão, que Salomão adquiriu a sabedoria de Deus, mas ele se corrompeu. Mas a sabedoria que Deus dá, ele não tira. Então, eu quero dizer para vocês hoje aqui, fico com essa palavra, né? Que cada dia vocês vão se melhorando cada dia mais, seja uma pessoa melhor, seja um ser humano melhor, um filho melhor, uma irmã melhor, um irmão melhor, um amigo melhor, sabe? Assim, um companheiro melhor. E seja você que tá andando na rua ou vendo alguém do lado, às vezes necessita de um abraço, necessita de uma palavra, mas assim, o conhecimento de todas as coisas são melhor do que as joias. Não há conhecimento, não há palavra que Deus vai edificar a sua vida e que vai na mudança. Gente, eu agradeço hoje por tudo que vocês viram aqui e pelo vídeo até o final. Curte, compartilha, se inscreva aqui no nosso canal, né? Não deixa de ver. E muito obrigada por vocês verem até o final. Tchau.